Nossa Senhora da Penha, Mãe de todos nós. Nossa Senhora da Penha, Mãe de todos nós. Ave, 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 ave Maria. Ave, ave. Vamos louvar Maria, cantando com muito fervor. Nossa Senhora da Penha, Senhora do puro amor. Nossa Senhora da Penha, Senhora do puro amor. Ave, ave. Nós vamos em Romaria, cantando a uma só voz. Nossa Senhora da Penha, Mãe de todos nós. Nossa Senhora da Penha, Mãe de todos nós. Ave, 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 ave Maria. Com fé e muita oração, Senhora da Penha, nossa devoção. Nossa Senhora da Penha, nossa devoção. Ave, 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 ave Maria. Pedir a benção, nós vamos louvar Maria, Nossa Senhora da Penha, nossa alegria. Nossa Senhora da Penha, nossa alegria. Ave, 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 ave Maria. Avança como a aurora, temível como o exército em ordem de batalha, brilhante como o sol e como a lua, mostrando o caminho aos filhos seus. Glorifica o Senhor, meu espírito exulta em Deus, meu Salvador. Oh.
Salvador. Se acontecer um barulho perto de você, é um anjo chegando para receber suas orações e levá-las a Deus. Então, abre o coração e comece a louvar. Sinta o gosto do céu que se derrama no altar. E o anjo já vem com a bênção nas mãos. Vem, anjos voando neste lugar. No meio do povo, em cima do altar. Subindo e descendo em todas as direções. Não sei se a igreja subiu ou se o céu desceu. Só sei que está cheio de anjos de Deus, porque o próprio Deus está aqui. Quando os anjos passeiam, a igreja se alegra. Ela canta, ela chora, ela ri e congrega. Abala o inferno e dissipa o mal. Sinta o vento das asas dos anjos agora. Confia, irmão, pois é a tua hora. A bênção chegou e você vai levar. Tem anjos voando neste lugar. No meio do povo, em cima do altar. Subindo e descendo em todas as direções. Não sei se a igreja subiu ou se o céu desceu. Só sei que está cheio de anjos de Deus, porque o próprio Deus está aqui. Irmãos e irmãs, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. E hoje, com muita alegria, na nossa 28ª noite, nos nossos exercícios espirituais mariano, e com grande alegria, primeiro dia do Tríduo em honra a Nossa Senhora da Penha. Nossa Senhora da Penha é o título da Virgem Maria, que teve início quando um monge francês chamado Simão sonhou com a imagem de Nossa Senhora, que estava enterrada no alto de uma montanha de difícil acesso. A imagem estaria em terra ali por causa de uma guerra entre franceses e muçulmanos. Os católicos escondiam suas imagens para que elas não fossem destruídas pelos invasores islâmicos. No sonho, a imagem aparecia cercada de luz e acenando para que ele fosse procurá-la. Simão procurou pela serra durante 5 anos, sem sucesso. Mas, então, num dia especial, teve a informação de que a serra que ele descrevia chamava-se Penha de França e ficava no norte da Espanha. Simão Vela dirigiu-se para lá o mais rápido que pôde. No norte da Espanha, havia uma serra muito alta e íngreme, com pontas e rochas no alto. A serra se chamava Penha de França e ficava na província de Salamanca. Ali, acredita-se que o rei Carlos Magno teria lutado contra a invasão dos muros. À procura da imagem, Simão caminhou 3 dias e 3 noites ininterruptamente. Ele fez isso porque, segundo sua própria narrativa, em seus êxtases, ele ouviu sempre a advertência divina dizendo-lhe: Simão, vela e não durma. Por essa razão, ele passou a ser chamado de Simão Vela. E passados 3 dias, já exausto, escalando montanhas íngremes, Simão parou para descansar. Nesse momento, ele viu uma formosa senhora, com um filho ao colo, sentada perto dele. Esta senhora lhe indicou o lugar onde o encontraria, o que procurava. Assim, ajudado por alguns pastores da região,
Simão Vela conseguiu encontrar a imagem que tinha avistado em sonho. Foi um momento de profunda alegria e de reconhecimento da revelação divina. Emocionado e grato, Simão Vela reconheceu também que aquela senhora que lhe revelara o lugar, na verdade, era Maria com Jesus em seu colo. Iniciemos com grande alegria e júbilo cantando. Senhora e Virgem da Penha, Maria, clamamos a vós. No céu a Trindade vos louva, Maria, clamamos a vós. Saúdam-vos todos os santos, Maria, clamamos a vós. Os coros dos anjos repetem, Maria, clamamos a vós. Lá do céu, rogai a Deus por nós. Lá do céu, rogai a Deus por nós. A Santa Igreja aclama, Maria, clamamos a vós. Bendita sois entre as mulheres, Maria, clamamos a vós. Sois virgem a Deus consagrada, Maria, clamamos a vós. Maria, sois imaculada, Maria, clamamos a vós. Lá do céu, rogai a Deus por nós. Céu, rogai a Deus por nós. Deus, vinde em nosso auxílio. Senhor, apressai-vos, apressai-vos, apressai-vos em socorrer-nos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, Espírito Santo, assim como era no princípio, como era no princípio, agora e sempre, agora e sempre, por todos os séculos. Amém. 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 Oração preparatória. Pai Celeste, aqui a porta do Sacrário, onde se encontra encerrado, por nosso amor, o Teu Filho tão amável, estamos nós em preparação à novena de Maria Santíssima, nossa padroeira. E como somos tão pobres de virtude, de bondade e de amor,
te pedimos em nome do teu Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, a humildade e o fervor necessários e uma ardente fé para que possamos receber as bênçãos e, a graça, e as graças que vamos pedir a Nossa Senhora da Penha, nesse prodigioso trido. Mística Penha, donde procedeu a pedra angular que em monte cresceu. Ó fecunda Penha, onde o céu produz as flores da graça, o fruto Jesus. Ó Penha constante, és presídio forte de quem te procure na vida e na morte. Ó sublime Penha, padrão da vitória, por ti passaremos ao monte da glória. Pai nosso que estás no céu, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra e como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos
a quem nos tem ofendido e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos, Senhor, do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amados irmãos e irmãs, aqui aos pés de Nossa Senhora da Penha, aquela que nós temos tanto amor, tanto afeto, tanta afinidade, a Mãe da Penha, que tão bonitamente celebramos a sua festa no mês de setembro. Hoje refletiremos sobre a pureza. A pureza é a virtude mais límpida de Nossa Senhora. O esplendor de sua virgindade, sempre intacta, faz dela a criatura mais radiosa que se possa imaginar. A virgem mais celestial de todo candor de luz eterna. Livro da Sabedoria, capítulo 7, versículo 26. O dogma da fé na virgindade perpétua de Maria Santíssima, o dogma de fé na concepção virginal de Jesus por obra do Espírito Santo, o dogma de fé na maternidade virginal de Maria. Esses três dogmas investem a Imaculada de um esplendor virginal que os céus dos céus não podem conter. E através dos céus, dos séculos, na Igreja, editosa Virgem, se inspiraram as filas angélicas das virgens que começaram já desta terra a viver só de Jesus, para seguir o Cordeiro no tempo e na eternidade. E se existiram ou existem dementes que querem jogar as sombras das baixezas dele sobre uma verdade de fé tão resplandecente como a virgindade de Maria, além de São Jerônimo, que desbaratou os heréticos Elvídio e Joviniano, e Santo Ambrósio, que escreveu páginas de encanto supremo sobre a virgindade, toda a Igreja, no seu caminho milenar, celebrou e glorificou em Maria a toda virgem, a sempre virgem, na alma e no corpo, a Virgem Santa consagrada divinamente pela presença do Verbo de Deus que nela se encarnou, revestindo-se da mesma virgindade da Mãe.
Se volvermos o olhar para a humanidade, a visão de sonho e de encontro sobre a virgindade imaculada de Maria desaparece de modo súbito e brutal. Impureza, luxúria, sensualidade, adultério, pornografia, homossexualidade, nudismos, espetáculos, bailes obscenos, relações prematrimoniais, concepções, contracepção, divórcio, aborto, eis o espetáculo nauseabundo que a humanidade oferece aos olhos de todos os santos do céu. Quantos abismos de torpezas nesta pobre terra! Pode-se continuar assim sem provocar a ira de Deus? Efésios 5:6. Maria disse pela pequena inocente Jacinta, ignorante de verdadeiro significado daquilo que dizia, que os pecados que mais mandam almas ao inferno são os pecados impuros. Quem poderia desmentir esta afirmação, observando o teatro das vergonhas que o mundo mostra todos os dias? É verdade que o pecado impuro não é o pior nem o mais grave dos pecados, mas é o mais frequente e o mais nojento. Isto sem dúvida, nós conhecemos o valor da pureza proclamada por Jesus, quando diz: bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Mateus 5:8. Conhecemos os dois mandamentos de Deus que nos resguardam da impureza, o 6º mandamento e o 9º mandamento. Conhecemos até a recomendação mais que enérgica de São Paulo aos cristãos. Diz São Paulo: a fornicação e a impureza de toda espécie não sejam nem nomeados entre vós, mas o mesmo valha para os vulgaridades e os discursos triviais. Todas coisas indecentes sejam evitados. Efésios 5:3-4. Conhecemos o ensinamento nobre do Catecismo da Igreja Católica, que diz: o 6º mandamento nos ordena de sermos santos no corpo, portanto, o máximo respeito à própria pessoa e ao próximo, como obras de Deus e templo onde Ele mora com a sua presença e com a sua graça. Conhecemos as firmes chamadas da Igreja com recentes documentos de primordial importância, por exemplo, a carta encíclica Humanae Vitae. Conhecemos todas estas luminosas indicações para abater as seduções do mundo e da carne, mas a humanidade e até a cristandade não faz mais que escorregar continuamente para formas de costume sempre mais degradantes, como homem animal que não mais compreende o que é espiritual, a favor dos mais cegos e obtusos ateísmo. Quem entra na luxúria, diz Santo Ambrósio, abandona a vida de fé. 1 Coríntios 2:14. A fuga dos anciãos, a oração e os sacramentos, todo pecado impuro de ação, desejo, olhar, pensamento, leitura, é pecado mortal. Precisamos nos defender com todas as forças, até a violência,
caso precise, porque aquilo a que aspira a carne é morte, mas aquilo que tende o Espírito é vida de paz, porque desejo da carne é inimizade com Deus. Romanos 8:7. Lembremos São Bento e São Francisco, que se jogaram entre os espinhos para apagar a concupiscência que atrai e alicia. Tiago 1:14. Lembremos São Tomás de Aquino, que se serve de um tição ardente para desvendar uma insígnia perigosa. Recordemos Santa Maria Goretti, que se deixa esfaquear por 14 vezes para salvar a sua virgindade. As ocasiões mais comuns de pecado, porém, exigem, sobretudo, a mortificação dos olhos. Evitar cinemas, leituras sujas. A limpeza também da língua. Evitar as conversas torpes e os discursos licenciosos. A limpeza dos ouvidos. Não escutar com canções e piadas vulgares. A limpeza da vaidade. Opor-se as modas indecentes. De tudo isso, parece evidente que a vida do homem na terra é uma batalha e que é necessária a contínua vigilância com a ajuda de Deus, através das da oração e sacramentos, para não se deixar dominar pela concupiscência. 1 Tessalonicense 4:5. É humilhante, mas é esta nossa real condição. Carne e espírito estão sempre em luta cerrada entre eles. Nos meus membros existe outra lei que move guerra à minha alma e me torna escravo da lei do pecado que está nos meus membros, diz São Paulo em Romanos 7:23. São Domingos Sábio, que rasgava as revistinhas que recebia dos companheiros, São Luís Gonzaga, que em público chamava a atenção de quem fala despudorosamente e se impõe penitência terríveis. São Carlos Borromeu, que desde menino se avizinhava miúde ao sacramento. Santo Afonso Maria de Ligório tirava os óculos quando o pai o levava à vizinha miúde dos sacramentos. Afonso tirava os óculos quando o pai o levava ao teatro. São exemplo que deveriam nos converter a usar todos os modos para guardar a pureza do coração e dos sentidos. A castidade conjugal. Os problemas morais mais sérios são aqueles que se referem aos esposos. A castidade conjugal é um dever de todos os esposos cristãos. É um dever fecundo de graças e bênçãos. Mas os assaltos do maligno são maciço. Contracepção, o onanismo, o divórcio e abortos estão massacrando os cônjuges cristãos, sem dizer das relações pré-matrimoniais, que são somente uma imunda profanação dos corpos e das almas daqueles noivos, escravos miseráveis da carnalidade. Desejam ter só dois filhos,
usam das pílulas e outros meios para evitarem gravidez posteriores, profanando por ano e anos as relações matrimoniais que deveriam simbolizar a união entre Cristo, o esposo, e a Igreja, a esposa. Efésios 5:25. A pílula anticoncepcional, ela vem do inferno, dizia Padre Pio, e quem usa comete pecado mortal. E ainda, para todo bom casamento, o número dos filhos é estabelecido por Deus e não pela vontade dos esposos. E ainda, quem está na estrada do divórcio está na estrada do inferno. Pior ainda, para quem cometeu o crime do aborto. Que abram bem os olhos os esposos cristãos. Profanar o sacramento do matrimônio nunca acontecerá sem castigos e maldições sobre as famílias. Se lembrem bem que com Deus não se brinca. Gálatas 6, capítulo 6, versículo 7. É sobre os pés de Nossa Senhora da Penha, venerando a nossa mãe, ela que é proclamada por nós que fazemos esta diocese de Crato como a imperatriz da nossa diocese, aquela que tem o comando, aquela que tem a grande missão de nos ensinar a sermos santos como ela é santa, vivendo a pureza de nossas almas e de nossos corações, nos configurando a Cristo Jesus. Com essa viva mente e pensamento, vamos agora fazer cantar a ladainha a Nossa Senhora da Penha. Que sois só Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, Santa Mãe de Deus, rogai, rogai por nós. Santa Virgem das Virgens, Mãe de Jesus Cristo, rogai, rogai por nós. Mãe da Divina Graça, Mãe Puríssima, rogai, rogai por nós. Mãe Castíssima, Mãe
admirável, Mãe do Bom Conselho, rogai, rogai por nós, Mãe do Criador, Mãe do Salvador, rogai, rogai por nós, Mãe da Igreja, Virgem Prudentíssima, rogai, rogai por nós, Virgem Venerável, Virgem Louvável, rogai, rogai por nós, Virgem Poderosa, Virgem Benigna, rogai, rogai por nós, Virgem Fiel, Espelho de Justiça, rogai, rogai por nós, Sede da Sabedoria, Causa de Nossa Alegria, rogai, rogai por nós, Vaso Espiritual, Vaso Honorífico, rogai, rogai por nós, Vaso Insigne de Devoção, Rosa Mística, rogai, rogai por nós, Torre de Davi, Torre de Marfim, rogai, rogai por nós, Casa de Ouro, Arca da Aliança, rogai, rogai por nós, Porta do Céu, Estrela da Manhã, rogai, rogai por nós, Saúde dos enfermos, Refúgio dos pecadores, rogai, rogai por nós, Consoladora dos aflitos, Auxílio dos cristãos, rogai, rogai por nós, Anjos, Rainha dos Patriarcas, rogai, rogai por nós, Rainha dos Profetas, Rainha dos Apóstolos, rogai, rogai por nós, Rainha dos Mártires, Rainha dos Confessores, rogai, rogai por nós, Rainha das Virgens, Rainha de todos os santos, rogai, rogai por nós, Rainha concebida sem pecado original, rogai, rogai por nós, Rainha assunta ao céu, Rainha do Santo Rosário, rogai, rogai por nós, Rainha das Famílias, Rainha da Paz, rogai, rogai por nós, Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Rogai por nós, Nossa Senhora da Penha, para que sejamos dignos das promessas de Cristo.
Oremos. Senhor Deus, nós vos suplicamos que concedais aos vossos servos perpétua saúde de alma e corpo, e que pela gloriosa intercessão da bem-aventurada sempre Virgem Maria, sejamos livres da presente tristeza e gozemos da eterna alegria. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amadíssima e sempre Virgem Maria, vós que das alturas do Monte Eterno vos dignaste descer sobre a penha da França, aparecendo qual refulgente aurora, lançai sobre nós um olhar complacente, para que, nos perigos e necessidades, encontremos refúgio e auxílio nesta sempre memorável penha. Vós que, fazendo difundir com a velocidade do relâmpago a notícia deste portento, com o novo título de Senhora da Penha, enchestes de alegria a Santa Igreja, aceitai os votos sinceros dos nossos corações nesta solene novena. Piedosíssima Senhora, já que por uma especial benevolência para com o dócil povo de Crato, inspirastes ao piedosíssimo Senhor, Senhora, já que por uma especial benevolência, inspirai-nos aos piedosíssimos Senhora da Penha, aos piedosíssimos Senhora da Penha, que já por sua especial benevolência, aos piedosíssimos missionários capuchinhos, a que neste sagrado altar vos colocassem, para que sobre vossa maternal proteção se começassem a crescessem e multiplicassem os preciosos frutos de tantos trabalhos apostólicos produzidos a fervorar cada vez mais vosso amor a todos nós, bem como aos que diariamente aqui vos visitam e jamais de vós se esquecem o prodigiosa e sempre amável Penha. Sim, vós, grande Mãe de Deus, que simplesmente com este milagroso nome de Senhora da Penha, tanta confiança excitais nos corações dos vossos devotos, não cesseis de conceder abundantes favores e de prodigalizar os maiores prodígios em todo o mundo, principalmente em toda esta diocese e em todos os nossos irmãos que conosco rezam. Concedei-nos a todos os que temem a aventura de celebrar nesta novena os vossos louvores, a graça da perseverança final e digna disposição para recebermos com fruto no dia da vossa festividade a sacrossanta Eucaristia, como o penhor daquela glória que pela vossa intercessão esperamos confiadamente alcançar. Amparai-nos, amatíssima Senhora, pois que, como prodigiosa penha, sois nosso abrigo e a vossa compaixão faz a nossa aventura e toda a consolação em nossa vida. Fazei-nos, finalmente, com vosso poderoso valimento e com cantar em vosso doce companhia os diversos louvores na eterna glória. Amém. Amém. Certamente muitos de vocês têm em casa a imagem de Nossa Senhora da Penha. Pelo menos aqueles que nos rezam conosco e fazem parte aqui do território da Diocese de Crato. Os demais irmãos e irmãs que nos acompanham, voltem o seu olhar também para a imagem de Nossa Senhora que tenham aí nas suas casas,
e aqueles que tiverem de Nossa Senhora da Penha, voltem seu olhar para ela e vamos cantar um hino, um lindo hino, que devotamente, sempre a cada ano, cantamos com muito fervor a Mãe da Penha. Salve, ó Virgem do céu, pura rosa, castoreio de nível calor. Dos mortais és a mãe carinhosa, nosso encanto, doçura e amor. Mãe da Penha, estes teus olhos, a nós volve teus devotos. Somos filhos, os nossos magos, ouve, Mãe do Redentor. Com a alma confiante, Senhora, ao calor maternal de seu manto, nós viemos pedir nesta hora teu carinho e sentir teu encanto. Mãe da Penha, esses teus olhos a nós volve, teus devotos. Somos filhos, os nossos magos, ouve, Mãe do Redentor. Ó Rainha, Senhora da Penha, ao aflito, ó, volve um olhar. O doente, o conforto a que tenha, tua bênção acompanhe ao lar. Mãe da Penha, estes teus olhos a nós volve, teus devotos. Somos filhos, os nossos magos, ouve, Mãe do Redentor. Mãe da Penha, estes teus olhos a nós volve, teus devotos. Somos filhos, os nossos magos, ouve, Mãe do Redentor. Olha bem firmemente Nossa Senhora da Penha. Contempla a imagem da Mãe da Penha. É a mãe que acolhe. É a mãe que nos dá seu filho. Ela está nos entregando o seu filho. O seu filho nos abençoa. O seu filho cuida de nós. Como a outra mão da mãe está pronta também para nos acolher. Pede a ela uma graça, pede à Mãe da Penha uma bênção. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Viva Nossa Senhora da Penha! Viva! Como ela, nossa mãe, a nossa padroeira, viva Nossa Senhora da Penha! Viva! Viva Nossa Senhora da Penha! Viva! Agora é aquele viva bem bonito que só você. Me desculpe os outros que estão nos assistindo, participando conosco, mas só um cratense de vergonha sabe cantar esse viva. É aquele viva que os devotos de São José também sabem dar.
Vai lá, enche o pulmão de ar, vamos. Respira, cheira a flor. Viva Jesus Cristo! Viva! E agora preparemos-nos para encerrar este primeiro momento do trido, primeiro dia do nosso trido, a Nossa Senhora da Penha. Eu sei que tem muitos de vocês em casa, até com vontade de chorar, não tem? E outros muito felizes. Com saudades, outros felizes porque estão se encontrando com a Mãe da Penha. Por intermédio dela, vamos dar agora a bênção concluindo este momento. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora da Penha, de São José, nosso padroeiro, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Até amanhã, se Deus quiser, na segunda noite do nosso trido, a Nossa Senhora da Penha. Ó Senhora da Penha, ó Senhora da Penha, abrandai as dores, oh, de todos os dias, de nós pecadores, de todos os dias, de nós pecadores. A vós, Santa Virgem das Virgens, rogai por nós, Mãe de Jesus Cristo, e recorremos a vós, Mãe da Divina Graça, rogai por nós, ó Mãe Puríssima, e recorremos a vós, Santa Mãe Castíssima, rogai por nós, Mãe Imaculada, no céu tu és nossa voz. Nossa voz, ó Mãe, no céu tu és nossa voz. Nossa voz, ó Mãe, no céu tu és nossa voz. Ó Senhora da Penha, ó Senhora da Penha, abrandai as dores. Pecadores, de todos os dias, de nós pecadores. Ó Mãe Intacta, rogai por nós, Nossa Mãe amável, e recorremos a vós. Mãe admirável, rogai por nós, Mãe do bom conselho, e recorremos a vós. Mãe do Cristo, rogai por nós, Mãe do Salvador, e recorremos a vós. Virgem venerável, rogai por nós. Virgem louvável, no céu tu és nossa voz. Nossa voz, nossa voz, ó Mãe, no céu tu és nossa voz. Nossa voz, nossa voz, ó Mãe, do céu tu és nossa voz. Ó Senhora da Penha, ó Senhora da Penha, abrandai as dores, de todos os dias, de nós pecadores, de todos os dias, nós pecadores. Virgem poderosa, rogai por nós. Virgem benigna, e recorremos a vós. Virgem fiel, rogai por nós.
rogai por nós. Espelho de justiça, e recorremos a vós. Motivo de alegria, rogai por nós. Arca da aliança, e recorremos a vós. Porta do céu, rogai por nós. Céu, tu és nossa voz, nossa voz, nossa voz, ó Mãe. No céu, tu és nossa voz, nossa voz, nossa voz, ó Mãe. No céu, tu és nossa voz, ó Senhora da Penha, ó Senhora da Penha, abrandai as dores. Pecadores de todos os dias, de nós pecadores, saúde dos enfermos, rogai por nós, refúgio dos pecadores, que recorremos a vós, consolo dos aflitos, rogai por nós, auxílio dos cristãos, que recorremos a vós, rainha dos anjos, rogai por nós, rainha dos profetas, rogai por nós, ó Mãe amável, rogai por nós, rainha dos mártires. No céu tu és nossa voz, nossa voz, nossa voz, ó Mãe. No céu tu és nossa voz, nossa voz, nossa voz, ó Mãe. No céu tu és nossa voz, nossa voz, nossa voz, ó Mãe. No céu tu és nossa voz, nossa voz, nossa voz, ó Mãe. No céu tu és nossa voz, ó Senhora da Penha, ó Senhora da Penha, abrandai as dores, oh, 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 de todos os dias, de nós pecadores, de todos os dias, de nós pecadores, nossa voz, nossa voz, ó Mãe. No céu tu és nossa voz, nossa voz, nossa voz, ó Mãe. No céu tu és nossa voz, no céu tu és nossa voz, no céu tu és nossa voz.